E aí, galerinha, tomou vocês aqui, fala aqui do Culto e bora com mais um vídeo de Infernax. E galera, bora continuar aqui rumo ao Estrelato Infernal. Vamos hoje terminar de explorar aqui a região. Não vai terminar não, né? Começar, porque eu nem comecei a exploração. Ah, inclusive eu fiz uma coisa quando eu terminei o último vídeo. Eu fui dar uma farmada em dinheiro pra não precisar se preocupar em ficar comprando as coisas depois. E acabei farmando um pouco de XP também, né? Mas bem pouco, o dinheiro eu acabei farmando bem mais. É, eu farmei lá na frente, então eu acabei explorando um pouco pra frente. Deixa eu mostrar pra vocês, olha lá. Eu farmei lá em cima, onde tá a outra dungeon, né? Então eu subi tudo, não tinha nada pra fazer no meio do caminho, né? Só subi, fui lá e fiquei farmando ali e depois voltei pra cá. Não fiz nada demais. Só foi isso, só basicamente. E vamos voltar aqui pra exploração da cidade, né? O que te faz trilhar o lado do mal, meu senhor? Deixa eu te mostrar aqui rapidinho. Rapidinho, vou mostrar aqui pra você. Ah, não. Não dá. O que temos aqui? Nada. O que temos aqui? Ah, é o tiozinho das magias. Ele vai me dar o corvinho, né? Corvinho. Nossa, o corvinho é a vida. Já vai todo o dinheiro que eu farmei, cara. What the fuck? Meu Deus, cara. Ficou mais caro, não ficou? Não era 600, era? Nossa, eu farmei quase 1000 de gold pra nada. Que bizarro. As armas não vai dar pra comprar. Olha aí. Não vai dar pra comprar. Talvez com as missões que eu fizer, eu libere o restante do dinheiro, né? Talvez. Deixa eu ficar com isso aqui selecionado. Minha música supera a de todos os outros. Continue pedindo aos padres. Continuei pedindo aos padres que trouxessem a relíquia para o bar, mas eles disseram que não. Toda vez eu tenho que ler esse diálogo, né? Tá bom, tá bom. Os pássaros são inteligentes, ok, tá tranquilo. Dá uma poçãozinha aí, tiozinho. Dá mais uma, ok, obrigado. Bom, tem mais nada pra gente fazer, né? Agora. Ah, tem sim. A relíquia, né? Não é seguro. Entendi. É, da última vez a gente teve que salvar a relíquia. Na primeira vez a gente não fez nada com a relíquia, né? Nem salvou, nem destruiu. Da segunda vez a gente destruiu. Não, a gente salvou. E agora talvez a gente vá ter que destruir, né? Essa relíquia pode repelir até demônios. Entendi. É, por enquanto não é assim que destrói. Deve ser uma missão, né? Vamos lá conversar com o grande prefeito Edgar. É Edgar? Eu não lembro o nome dele. Como você pode ficar sentado aí e não fazer nada? Pessoas vão morrer. Não tenho tempo para isso. Você vai parar na forca se continuar tentando a sorte. Eu não posso acreditar nisso. Vamos, Johan. Estamos perdendo nosso tempo aqui. Tchau, pessoal. Senhor Hidokuto, escutei coisas boas sobre você. Pode vir comigo? Tenho algo para te mostrar. É, da última vez ele ficou sentado, né, na nossa frente. Dessa vez ele já levantou na hora. Esta passagem secreta passa por baixo das encostas do Monte Kashtika. Use-a quando quiser. O prefeito estiver pagando, ok. Mas ele fala passagem secreta, é uma porta. Não é uma passagem secreta, né? É uma porta. Não tem nada de secreto numa porta. Não vai dar pra comprar, né? Edgar, não temos certeza se você entendeu completamente nossos costumes. Volte quando se sentir mais receptivo. Existe uma relíquia de Kashtika que eles acreditam que irá protegê-los. Destrua! Ela fica no mausoléu de Kashtika. Muitos guardam a relíquia durante a noite. Vá durante o dia. Olha a missão de destruir o bagulho aí. Aí aqui eu já vim. A senha? Demônio. Eu já sabia essa senha?
Eu acho que eu sabia, né? Eles tinham me falado assim, ó. Tá, vamos fazer essa parte da missão aí. Onde que pega a missão de matar a caveirinha lá, cara? Não lembro. Porque dessa vez a gente... Não, dessa vez a gente não vai matar a caveirinha, na real. Todas as vezes eu matei ela, né? Dessa vez, finalmente, eu não irei matá-la. Vamos ver como é a índole daquela caveirinha, né? A leste daqui, o Monte Cacho, que existe um esqueleto terrível que ronda a casa da minha falecida mãe. Eu vivo com medo que um dia venha a buscar... Eu vivo com medo de que um dia venha me buscar. Você pode, por favor, destruí-lo, meu senhor? Sim. Me avise quando o monstro tiver partido, senhor. Bom, ela fala destruir e depois partido, né? Então, assim, acho que partido no sentido de ir embora. Então, não necessariamente preciso matar ele, né? E a missão vai estar concluída do mesmo jeito. Deixa eu vir aqui rapidinho. Só pra resolver um negócio aqui rapidão. Devo pedir que se retire, meu senhor. Já passou da hora para visitas. Beleza. Ele morre de todo jeito, né? No lado do bem ele morre do lado do mal também. Acho que ele só não morre no lado neutro, né? Porque o lado neutro eu não faço a missão de vir aqui, né? Cara, eu nem taquei fogo na cidade ainda. E olha como é que já tá desgraçado. Estilhaça a relíquia sagrada no mausoléu de Karstic. Retorne até o adorador no esconderijo do Monte Karstic. Tá todo ferrado a cidade já. E olha que eu nem queimei ela ainda. E aí, tiozinho, já vem aí pra comprar a magia que eu vou ter que comprar, né? Talvez precise de você algum dia, assim que tiver conquistado minha confiança. Que ótimo, Hidokuto. Nossos planos estão progredindo muito bem. E aí, você vai me dar o quê? Trezentinho? Tá bom, melhor que nada. Não tenho certeza se você entendeu completamente. Ué, que estranho. Será que tem que fazer a da caveirinha primeiro, então? Pera aí, a da caveirinha tá aqui ou tá embaixo? Tá embaixo. Tá aqui. Um dinheiro? Como que será que é a versão do mal do Corvinho, né? Se é que a gente vai ter alguma versão do mal dele. Porque Corvo já é meio relacionado a coisa, a couro, né? Coisa do mal. Não, vou nem explorar tudo. Não. Acabei explorando, né? Mas tudo bem. Tem que esquecer esse negócio de ficar explorando tudo. E aí, caveirudo? Remus, um forasteiro. Gente nova se tornou rara nesses tempos. O que se faz por aqui? O que faz por aqui? O quê? Me matar? Isso é um absurdo. Sou inofensivo. Por que não me poupa? Poupar-lo-ei. Não. Você me fez uma grande bondade. Por favor, pegue essas peças de ouro. É o mínimo que posso fazer. Talvez nossos caminhos se cruzem novamente um dia. Tchau! Encontre um monstro a leste de Karstic. 400? Muito bom. Retorne a Katerine. Será que agora eu vou poder pegar a recompensa duas vezes? Eu vou pegar a recompensa dela também?
Não morra! Droga. Queria o dinheiro. Quando eu vi o negócio subininho, já sabia que deu ruim. Espera descer. E. Chableus. Opa. Vamos vir aqui primeiro. Entregar a missão, depois eu vou. Apesar que eu não preciso subir tudo de novo, né? Eu posso só me teleportar. Já que eu já fui lá em cima, né? Será que agora você confia em mim? Ouvi dizer que você é um homem capaz de tudo. Pode me ajudar a invocar um poderoso servo? Sim. Você deve encontrar Johan e Timothy. Teletransporte-os aqui para que possamos começar. Olha só. Vou matar os dois. Deixa eu comprar isso aqui, é importante. Ó, o escudo tá melhorado. O raio virou meteoro. A cura é do mal. Acho que a asinha não vai virar nada, né? A asinha é o teleporte. E os corvinhos talvez virem alguma coisa diferente. Opa, deixa eu encontrar com a menina ali. Retorna até Caroline de Karstik. Caroline is dead. Eu não queria que ela morresse, mas foi um mal necessário. E aí, tiozinho, quer tretar? Tuki Hidokudo, eu imploro a você, pare com essa loucura. Ei, moço. Tuki Hidokudo, eu imploro a você. Ah, vai se lascar, rapaz. Sem tempo para preces, irmão. Vamos lá na cidade. E será que a gente vai ter que deportar eles pra mim? Talvez, né? E onde é que eles ficam? Ah, eles ficam aqui. Você está com uma cara estranha. Está tudo bem? Tem certeza de que está se sentindo bem? Sua expressão está meio estranha. Ixi, Maria. Mas que ótimo, tudo está preparado. Entretanto, aparentemente precisamos de apenas uma oferenda. Hidokuto, você escolherá quem será sacrificado. Espere, senhor Hidokuto, do que ele está falando? Por que você nos trouxe aqui? O que eles vão fazer conosco? Onde estamos? Quê? Tem uma escolha. Ixi, Maria, mas essa escolha é muito esquisita, porque faz diferença quem vai morrer? E se fizer diferença? Eu vou perder o save todo, cara. Vou ter que pesquisar de novo. Igual aquela escolha lá do... De qual cidade que a gente vai mandar as tropas pra ajudar, né? Pera aí, galera. Bom, galera, voltei. É, aparentemente não faz diferença quem eu mato. Então, eu posso escolher qualquer uma das duas, né? Pelo guia que eu vi aqui. Eu vou... Lá no guia, inclusive, fala que é mais maldoso você matar a Johan. Aparentemente por conta dos olhinhos dela, né? Mas o Timothy também tem uma cara de que tá bastante assustado. Mas vamos matar ela e ver o que acontece. Porque eu acho que muda só o diálogo de quem tá vivo, né? Eu te avisei mais de uma vez para ficar no seu lugar, plebeu. Isso é errado. Como você pode tratar as pessoas dessa maneira? Nós não fazemos... O ritual está completo e eu também resolvi um problema pessoal. Hidokuto, você continua a impressionar. Temos outro esconderijo perto do Pico Cadianto. A senha para entrar é Morte a Henry. Você poderia tê-lo impedido. Por que você deixou fazer isso, meu senhor? Por quê? Tá mais do que claro, por quê? Eu sou do mal, cara. 450 pila. Nice demais. Gostei do bichão. É ruim que às vezes fica sem música, né?
Mas dá uma sensação de tristeza também, né? Então acho que faz sentido. Tá, depois daqui eu vou me auto-teletransportar-me. Teletransportar-me. Para o pico do cume nevado. Não, como que é o nome? A dungeon, a última dungeon. A gente vai pro último castelo. Ih, ficou de noite. Quero ver como é que vai ficar de noite aqui com esses fantasmas. Putz, pior que... É ruim que ficou de noite, né? Porque eu preciso que fique de dia. Porque eu quero comprar as paradinhas. Vem aqui, rapidolos. Aqui nas magias eu já comprei tudo. Falta comprar aqui a arma e a poção. Acho que não ficou faltando fazer nada, né, cara? Eu não tenho 100% de certeza, mas eu acho que não. Então, bora. Comprei a poção? Comprei. Ah, eu acho que eu farmei XP pra caramba, assim. Eu farmei, tanto que eu coloquei um ponto... Um ou dois pontos em mana e um em vida, né, se eu não me engano. É verdade, ó. Ou foi um ponto em mana só, não tenho certeza. Vocês vão lembrar melhor do que eu. Vamos salvar aqui primeiro? É, eu poderia ter salvo lá em cima, né? É verdade. Foi meio boa agora. Tem que salvar lá de novo, né? Tá. Tá tudo feito aqui nesse cantinho. Na real, ainda falta a missãozona lá do véio da... Do véio da van. Quer tacar fogo nas cidades, né? Esqueci dessa missão. Ih, não peguei a poção também. Bom, tudo bem. Vambora. Uou, um hit. Acho que já era um hit antes também, né? É, tô tão acostumado a estar fraco que eu desacostumei a estar forte. Meu Deus. Não precisa explorar tudo, tá bem tranquilo. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai. Bom, o dinheiro já não é mais tão importante agora, né? Sacanagem, né, bichinho? Você quase me matou, cara. Agora eu não tenho shield, né? Então tem que desviar dessa porra aqui. Ui! Nossa, mas como é que não matou? Como é que eu não morri? Calma, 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 calma. Não priemos cânico. Ai, ai, ai. Eu curei, pelo amor de Deus. Jesus amado. Tá de sacanagem, né, maluco? Ah, que... Ih, vou levar.
Por que que aquela seta ali não mata o inimigo? Ele é imune? Que porra é essa? Ele tem uma armadura imune a hits? A minha espada mata, mas uma flecha daquele tamanho não arrebenta ele. Ah, mano, na moral mesmo. Não, Jesus amado. Nossa, eu me curei. Como que eu me curei? Ai, ai. Pulei ali. Nem preciso do dinheiro, né? Eu vou pegar também, né? Putz, pior que eu não sei agora. Ah, deu certo. Ok, deu certo. Ai, meu Deus do céu. Ui. Se eu não me engano, isso aqui dá certo, né? Dá. Uhul! Au! Au! Calma! Não gastou a cura, né? Pelo menos. Me fala que pelo menos não gastou a cura. Caralho, que merda. Véi. Ui. No final do mal, o que eu vou ter que enfrentar? Porque eu não vou enfrentar aquele demonião, né? Ou será que eu vou pra tentar me transformar na, tipo, na versão mais pica do mal? Ai. Que mentira. Droga. Nossa, que fácil, velho. Ai, meu Deus do céu. Se eu tivesse que voltar, era um vídeo inteiro só pra voltar. Thank you. É verdade, eu posso socar a barriguinha dele. Parece que eu tô prevendo perfeitamente a movimentação dele, né? Mano, o que é isso? Você não vai liberar, não? Libera aí, véi. Libera aí, tiozinho. Deixa eu me curar antes que eu acabe morrendo, né? Ah, na moral, que você ficou com um de vida? E o Tide Brincation with me, cara. Eu tava morrendo desse trouxa, hein? Tchau! Sou um gordinho gostoso. Cara, é bizarro a cabeça dele no chão, né? Seria um baita de um plot twist se na verdade eu não tivesse que destruir essas pedrinhas. Eu tivesse que ir embora, tá ligado? Aí ia ficar muito mais difícil o jogo, porque além de eu fazer o caminho de volta, que já é um lixo de fazer caminho de volta, eu não teria que destruir essas bagaças pra poder chegar no final e, sei lá, o demônio abrir o selo pra mim, sei lá. Eu não sei se esse selo tá protegendo o demônio lá dentro ou se tá impedindo com que ele saia. Eu não entendi isso ainda no jogo.
Parece meio bizarro, né? Level 6. Heavy Machine Gun. Tá, agora a gente vai fazer o seguinte. Sem ter para pressa, tá ligado? Vamos ver aqui. A gente tem a missão do marido possuído, que a gente não dá pra fazer ainda. Inunde Arcos, já fiz. Retorna até Simon Jones em Arcos. Ah, eu não conversei com esse cara ainda. Eu preciso conversar com ele, então. Mestre Incendiário, preciso fazer isso aqui. Vamos nos teletransportar. Começando para dar Sovers. Deixa eu dar uma salvada aqui só pra destruir o altar, né? O altar não, o santuário. Sei lá que porra é essa. Quem me dar sobe? Ah, a dor! Tranquilo. Agora a gente vai lá dar uma passeada em Arcos. Aqui, tranquilitos. Onde é que esse cara tá? Ah, ele tá aqui dentro, não é verdade. Olhe para eles, esses muxibentos miseráveis. Aqui, sua recompensa. Ah, ok. Muito obrigado. Nunca mais esquecerei este dia. Não vi quanto dinheiro ele me deu, que droga. Bom, eu imagino que eu já fiz todas as missões dessa região aqui de Arcos, né? Mas pode ser que eu não tenha feito, né? Deixa eu dar uma conversada com os tiozinhos ali. Opa, dá um dinheirinho aí, tio. Porra, não pega na caveirinha não? Ô, louco, sacanagem. Deixa eu ver aqui. Estava no primeiro lado da BDD, BDD, entendi. BDD. É, já fiz tudo já. Trunks, vambora então. O que eu preciso fazer agora? Ah, falta destruir Karstic. Aí depois voltar lá pra conversar com o velho. Aí depois vamos pro Pico Cadianto, lá não tem cidade pra destruir, né? Ah não, pera, aqui é só destruir. Destruir. Por que eu sinto que tá faltando alguma coisa? Já fiz tudo daqui, né? Marido possuído, mestre incendiário. Retorna ao velho ermitão. Vamos retornar lá. Aqui. Costa de Upel. Destruiu o altar daqui também, né? Carinha morto no chão aí. Todo estribuchado. Ah, eu sei o que tá faltando fazer. Comprar a poção. Fez muito bem, estamos contentes. Retorno, velho, então, próximo, causa de pé, blá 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 blá. Nem falou muita coisa, né, cara? Deu 500 de gold, não precisava ter farmado nada. Ups, tô com 1.200 de dinheiro ali pra enfiar no toba, né? Vou gastar uma poçãozinha aqui. Agora a gente volta lá pra Schnebers. E dessa vez eu vou entrar no lugar que eu não entrei até agora. Não, eu entrei, né? Eu acabei entrando quando eu fui matar os bichos lá, né? Por favor, eu não fiz nada. Não me machuque. E aí, tiozinho? Você tá vivo? Não tenho certeza se é alguma canção. Não tenho certeza se sei alguma canção que você gostaria.
Olha, estão falando coisas diferentes. Se viajar. Arrependa-se deste pecado incrível. Infelizmente você está indo até Cadianto. Procure a fortaleza, mas deixe daquele lugar amaldiçoado assim que puder. É, não tem muita coisa pra falar com ele não. Então vamos lá. Pô, já tá chegando no final de novo, cara. Foi muito rápido. Olha, tá fechado aqui. Trancado. Arrependa-se, meu senhor. Cara, tá trancado aqui. Nunca tava trancado, né, meu senhor? Você desviou do mapa de Zebdibs. Caralho, que legal. Esses detalhes fazem muita diferença, né, pô, na imersão do jogo. Parece muito mais realista, né? Ah, eu posso comprar a poção da menininha aqui. Não sei por que o FPS cai tanto nessa área aqui, né? É bizarro. Bom, tô com 1.200 de ouro, então compra tudo desse aqui, né? Tudo duas. Ah, velho, não, não. Meu Deus do céu, Carpato. Vá tomar um desgraça. Que puta agora com esse Carpato, hein, mano. Pô, eu tô tentando fazer um corte de caminho ali pra não precisar descer e voltar aqui. Aí acabei, tive que descer do mesmo jeito. Mas peraí, eu vou resolver isso aqui. Mano, se ele me derrubar de novo, eu vou ficar muito puto. Tá bom, ele se matou, tá tranquilo. Vai lá, Corvinho! Atravesse a parede. Da última vez a gente teve que enfrentar um bichão aqui. Será que a gente vai ter que enfrentar de novo? A senha? Morte a Henry. Muito bem, bem-vindo. Henry é o padre, né? Sir Tancred convocou mercenários para os ajudar. Eles estão chegando de barco. Garanta que eles e seus camaradas nunca cheguem a dar sorte. Garanta que eles nunca cheguem em terra firme. Vou dar um bônus para aquele que afundar o barco também. Elimine Tancred e suas tropas na costa de Opel. Não tenho certeza se você entendeu completamente nossos costumes. Volte quando se sentir mais receptivo. Pô, mas eu fiz tudo, cara. Fiz tudo que vocês pediram. Tudo, absolutamente tudo. Você tá falando isso pra mim? É, faltou isso aqui, mas... Porra. Que puta, hein? De ouvir um negócio desse. Ah... Que isso. É, ou agora esse cara da lança morre ou eu levo dano, porque não tem shield pra defender, né? E aí, carinha, como é que você tá? Olá de novo, obrigado por ser tão compreensivo antes. Meu amigo e eu trouxemos este presente pra você como um símbolo de nossa imensa gratidão. Oh Deus, por favor, me ajude. Não precisa enfeitar tanto, faça logo o que tem que fazer, agora. Eu não vou te dar a magia, não posso, em sã consciência, trazer esse mal ao mundo. Senhor do culto, com licença, um momento. Ah, pare, pare! Eu consigo, eu farei isso. Que os céus tenham misericórdia de mim. Virou um morcego! Caralho, que foda! Maneiro. Invoca um familiar para ajudá-lo em batalha, atraído por objetos brilhantes. Invoca um demônio. Não, um familiar infernal para ajudá-lo em batalha. Ah, droga, consegui. Pronto, fiz o que você pediu. Agora, por favor, me deixe sair dessa gaiola. Ótimo trabalho, mago.
Claro que deixaremos você sair. Brutus, por favor, ajude o cavaleiro a sair da jaula. Ah, não é o pai dele, é um amigo só, né? É o pai dele. Que pena. Tá. Deixa eu ler aqui a descrição da magia, que eu gosto de ler as descrições, né? Invoca um familiar infernal para ajudá-la em batalha. É atraído por objetos... É. Do porra nenhuma. Deixa eu ver como é que ele é, pelo menos. Ah, ele é mais rapidinho, mas não são dois, né? É um só. Que pena. Ei, Bruto, você não fala comigo, não? Será que ele dura mais tempo, talvez? Ele é bem mais rápido, né? Isso com certeza, mas será que ele dura mais tempo também? Quero testar uma coisa. Ai. Quase morri. Ih, ficou de noite, deu ruim. Safe. Tem um inimigo aqui, não tem? Pior que não tem. Deixa eu ver se eu... Quero usar esse morceguinho pra dar dano em alguma coisa. Acabou na frente do inimigo, cara. Ele me cura, será? Vamos ver se ele me cura. Não. Poderia já finalizar o dungeon também, né? Mas não vai dar tempo. No próximo episódio, galera, a gente vai fazer a missão do Tancredo Neves. Impedir ele de chegar lá na costa e o Fel, sei lá como... Nem sei onde é. A gente vai ter que descobrir, inclusive. Depois eu faço essa dungeon. Sem tempo para pressas, irmão. E, galera, muito obrigado. Valeu, falou. Espero vocês no próximo episódio. E fui!